Oi, gente! Olha quem tá aqui nesse tapete. Dá oi aí pro pessoal, Vitinho. O Vitório quer dar oi. Dá oi, Vitório. Diz oi, gente! Dá oi! Oi, Valentim! Diz oi, pessoal! É, dá oi! Dá oi aí, papai! Papai tá fazendo aquele barulhão, papai tá fazendo lentilha. Bagunça, pra nós, né? Não é pra eles, né? É. Olha aí a bagunça. Ó, dá oi aí, Vicente. Oi, tô fazendo meu trabalho. Então, vai lá fazer teu trabalho. Vicente tá... Eita, Vitinho. Se mexe demais, né? É o conversador aí. É o Vitório, tá até rindo. Dá oi, Vitório. Diz oi. Agora quase matou o pai hoje. Só porque soltou um pum mais fortinho, né? Mais fortinho? Imagina se for forte, então. Se for forte. Ô, Vitinho. Cliquei, foi a Rosane de novo. Tá, depois eu já vou lá, tá? Vitinho, você sabe da cambalhota? É, mas não pode dar ainda. Aí o Vitório conversando. Conversa, Vitório. Conversa com a galera. Mas como é que foi seu dia? Mãe, quer mostrar no quarto? Tá arrumado? Então vamos lá ver. Se eu tiver arrumado... O Vicente pediu pra mostrar o quarto dele. Será que tá arrumado, gente? Olha lá, ó. Aqui tem umas peças de recebíveis pagos, né? Entendeu? Então vamos aqui. Dun, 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 dun. Deixa amanhã ali, então. Vicente tem que fazer um trabalho de aula. Então, o que que tu tá fazendo trabalho de aula, Vicente? É uma história. Uma história em quadrinhos, né? É, uma história em quadrinhos. Né? Então... Aí, tira aí. Tira aí. Fala aí com a galera, Vicente. Como é que galera, é a tua história em quadrinho? Minha história em quadrinho, eu acho que eu gosto dela. Tá gostando dela, mas ela fala o que, sobre o quê? Sobre dois moços e duas crianças que estudam na mesma escola. Esse aqui, primeiro item aí, ó. Ó. Matéria de português. Onde é que vai? Criador de história. Agora... Só que daí tem que colocar lá a conta, né? É. Já volto, pessoal. Só um pouquinho, tá? Vou auxiliar aqui o Vicente. Quadrinho. Ó, aí tá o desenho que o Vicente tá fazendo da história dele, né? Uhum. Pra entregar na sala. Tem que entregar até quando, Vicente? Até... Peraí. É, até 2 de julho. Até 2 de julho. Eu fiz errado. Então nós vamos deixar o Vicente aqui, né? É. Fazendo a historinha dele. E vamos ficar com os bebês enquanto o papai faz a lentilha. Como é que tá a conversa aqui, meninos? É, tá bom? Não. O que é que tu fez hoje, Vitinho? Brincou bastante? Não, né? Tarde tu dormiu mais? Nem. Tem que apertar, acha a parte editar. E aí tu vai conseguir. E bem vida real, ó. O que que tu tá conversando, Vitória? O Vitória já tá começando a ficar irritada. E eles têm um tempo. Aham. Uhum. Olha aí o que o papai tá fazendo.
Lentilha, né? Vila Marquinha. Calma. Botei bastante bacon. O Valentim gosta de bacon, né? Ó, saindo um bacon aqui. E a lentilha tá aqui dentro. A lentilha, né? Já tá na panela de pressão. As linguiçinhas que a mamãe gosta. Pouca linguiça, né? E vai ser só com bacon e linguiça, né, papai? Não, vou botar uma orelha de porco. Não, não vai botar nada disso. Eu não gosto de carne de porco, não passo mal. Ah, mas bacon pode, né? Pois é. Algumas coisas do porco que não cai bem. Então tá, pessoal. Isso aqui é um pouquinho do nosso... Corre, corre. O Nen. Cadê o Nen? É. O Nen. Então, quem tá vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, não perca essa oportunidade, se inscreva. Ative o sininho para receber a notificação. Como diz a galera, adoro ser a primeira. Pede para anunciar para a caixa postal. Nós temos uma caixa postal, tá ali na descrição do vídeo. Tá? Quem quiser mandar uns recebíveis para essa turminha aqui. Para eles, né? Não para nós. É, para a turminha aqui, tá? E a gente divulga, tá? Quem estiver assistindo, tem algum produto que queira mandar para nós, para a gente divulgar, fique à vontade, tá bom? Prazer. A gente divulga bem de boa. Um abraço a todos e até a próxima.